primeiro planejão do dia. Pois bem, galera, para começar o dia aqui na Barra Funda, 5 horas e 10 minutos. Esse ônibus aqui é serviço da Andorinha. Tentar ver depois aqui na edição qual linha que tava. Buscar Vistabus 400. Agora a vez do Transpen. Daqui a pouco eu vou pegar a câmera aqui que dá o zoom. Feliz Natal. Chegando de viagem. Linha não identificada para alto. Quem souber aí de cor aí a linha, fique à vontade. 5 horas e 13 minutos. É isso aí, galera. Salve, salve, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje estamos aqui no dia 23 de dezembro. É... sexta-feira, né? Foi o dia do pessoal... uma parte, né, do pessoal sair para o Natal. Aí, de quebra, gravamos lá na Tietê. E agora de manhã estamos aqui na Barra Funda para ver a chegada dos ônibus. Beleza? E é isso aqui. Turismo. Reação comigo tá aqui do dia. Chegando de viagem, 21 e alguns quebrados, São José do Rio Preto para São Paulo. É isso aí, pela moral aí de chegar aqui 5 horas da manhã, já deixa o like aí, comente qual região você é, qual cidade, sua empresa favorita, não esqueça de compartilhar, beleza? Mais um Viação Cometa, 22h20. Chamou, chamou, vou ver na edição se consigo ver a linha, mas capaz que também seja mais um São José. Esse do prefixo 13.1302. Agora a vez do Viação Santa Cruz. Esse aqui infelizmente não vou poder informar a linha, ao G8. Só tá ali como destino de fato, que é São Paulo. Chegando aqui cedinho, cedinho, 5 horas e 20 minutos. Bom, a meta era ficar aqui até umas 8 horas da manhã, mas infelizmente eu passei a noite na rodoviária do Tietê, tô aqui morrendo de sono. Cumprimentou, hein? Ó, os carzinhos da prata. Acho que não tinha visto pessoalmente não. Isso aqui é o fretado aqui de aeroporto. Vou tirar uma foto aqui, né? Então, isso aí, um vídeo breve hoje. Queria fazer um plantão bonito, mas ontem fiz um plantão no Tietê das 8 da noite até. Até meia-noite, uma da manhã. Ah, tô aqui cansadão, viradão. Vamos ver, né? Vamos ver até que horas. Mas um vídeo por menos de 15 minutos aí, 20. No mínimo, beleza? Andorinha voando aqui, chegando a milhão. 8h31 de Presidente Prudente, São Paulo, para São Paulo capital. São Paulo SP. Esse aqui é um carro executivo. Na sequência aqui, o Alta Aviação Catarinense. Vamos ver se eu dou conta do recado. De Maringá para São Paulo. O horário não é informado. Informou agora. Não deu pra ver não.
Esse é o New Jersey site do prefixo 309-301. Vamos ver, turismo. Não é mesmo. Alguém. Ó, oh, mota. Leito cama. Ponta Porã para São Paulo. Na sequência, um Brasil Sul. Não, não parou no farol não. Vamos lá. Não parou no semáforo. Chegando de viagem. Piscou essa manguinha. De Foz do Iguaçu para São Paulo. Marco Polo, Paradiso G7, 1800 DD. Esse no chassi Mercedes-Benz, ó, 500 RS DD, Roy Texan. Ah, é. Ah, gostei dessa posição aqui. O lado bom é que hoje é sábado, bem cedo, nem é 6 horas ainda, então não tem movimento de pedestre para atrapalhar, você ficar com receios, né? Hoje está um dia tranquilo e bonito até. É, na sequência mais um Expresso de Prata. Agora no Buscar Vista Bus DD. Chamou. Bem pequenininho ali. Então, né? Digamos que sou mais criador de conteúdo que busólogo, né? Então, não consigo decorar tudo não, tá? Alguém manjar aqui dos horários aqui, ó. Esse daqui não deu pra ver não. Passou muito rápido. Chegando no Viagem. Bem, o ônibus chegou agora. Depois que eu dou espaço também, porque os amiguinhos chegou. Aí vai ficar um vídeo repetitivo, né? Então, vamos dar o espaço aqui. O norte, né? Que agora é extinta, né? Vai virar penha, entre aspas. Itaporanga. Esqueci do zoom, ó. Olha o Gerson Garcia de Londrina ou é Luanda isso aqui? Olha o Londrina. Saudades do slogan viajou, gamou. Mas o Nascemos para ir além é bom também. Bom, mais um Expresso de Prata. Quem tá reinando aqui por enquanto é. Ó, a Osla, ó. Os caras entram no lugar errado aqui, mas. Pode até continuar, porém, né? Já foi ele dar essa. Ré aí. Perigosa. Mas, ó, ele tava a serviço ali, hein? Tentar ver depois na edição, hein? Olha lá, o nosso parceiro Willibus nas gravações, né? Então. Aqui vamos gravar a mesma coisa, mas um ângulo diferente. Porém, eu não vou gravar muito não, tá? Como eu falei, já vou pra casa, né? Ah, já tá bonito mesmo. Esse braço de joia é esse? Ah, é o Transpen. Acho que é fretado, acho. Não é. Vou dar uma revisada aqui, vou pegar a filmadora igual a do Olibus, que dá um zoom top. Pra puxar essas informações ali no papel. Tô gravando aqui no celular aqui por alto. Ainda mais um Viação Garcia, esse no Marco Polo G7. Enquanto já venderam alguns New G7. Ainda é truque, hein? Esse é Paranavaí.
Paranavaí, São Paulo. Espécie de prata no G7, chegando de viagem, não dá para identificar a linha, infelizmente. Olha uma serviço aqui, ó. Deixa um pouquinho mais para trás. Dá pra ler, né? Mais um joelho para 14, 23h30. Quem souber mais ou menos a tabela aí, quem chega nesse horário, pode informar aí nos comentários, por favor. Guerino também. Agora são 5 horas e 37 minutos. Moro G8 Black. Mentira. Migração Garcia. Vamos lá. Feliz Natal, e aí? Não sai disso não, Maringá. Olha o ronco do bicho ali, ó. Tudo bem, né? Maringá, São Paulo. Agora tá ali embaixo ali, mas. Eu, da minha parte, não consigo chegar, não. Seis horas, iniciando viagem para Sorocaba. Ligação Cometa. O prefixo 13.236. Só que classificado como convencional, não tem banheiro não. Nossa, sem banheiro. Por alta agora começou a se formar uma fila ali no desembarque. Garcia já foi desembarcar ali no embarque mesmo. Vou trocar de câmera rapidinho aqui, tá? Só pra testar. Antes que eu pegue. Uau, tá ali como Campinas. Mulher, ó. Diferenciado aqui no dia. Não tá vendo a edição depois, né? Flex. Eu nunca acerto a linha também.
Rapaz, quanto horário da prata, hein? Isso daí é doido. Mais um transpém. Por enquanto só isso. Perdão pro tio Ezequiel que deixou os comentários aí claramente positivos, né? Mas ninguém é perfeito para poder agradar todo mundo, né? Mas é isso. Estamos aqui cobrindo aqui no dia 23 de dezembro. Pessoal aqui chegando para o Natal. Alguns partindo, né? Podemos usar aqui partindo. E é sobre isso. A gente faz o possível aqui, beleza? Ressaltando que o melhor horário aqui é entre 6 horas até 7h30 chorando, né? Deixa eu ver que carro que é esse aqui, se eu conheço. Não, esse aqui é tratamento. R$3,45, chegando em viagem, mais um espécie grátis. Vou ter que ver o vídeo do Libus para poder pegar as linhas. Ai, ai. Não deixar nenhum passar, né? Porque fuma todos aí. Ônibus. Iniciando viagem. Não, chegou de viagem dele. Três Lagoas do que eu vi ali. MS. Ver como tá o áudio. Espero que não se bole ninguém, né? Tô aqui na frente. Mais um Princesa do Norte. Andorinha, só que eu tô com a mão errada aqui, Presidente Prudente de São Paulo. Na sequência aqui mais um Brasil Sul, só que era G8, Campo Mourão, São Paulo. Olha que tá balançando mais coisa aqui. Olha aqui caminhando. O motorista anunciando no microfone ali a chegada. E esse classificado como leito-cama, é o leito plus em casa. Sem plotagem, tá? Assim que é bom. Mais clean. Princesa, carro executivo. É, que bancada aqui tá crescendo. Antes que eu perca, né? Pra ver qual linha que é. Se conhece aqui o cometa para Sorocaba. Logo atrás, o que é esse aqui? Esse vermelho ali. Esse que tour.
serviço na Versão Garcia. Rio de Janeiro, Maringá. Oxe. Acho que é contrário, né? Sei lá. Vamos lá. Aqui por trás das câmeras aqui, ó. Que bancada aqui, ó. Cresceu. Não, vem de 40 minutos que eu tô aberto. É isso aí, um vídeo breve aqui. Eu vou filmar agora só alguns diferenciados aqui pra não ficar um vídeo repetitivo. Igual o nosso parceiro Willy Bus. Ele que é o carro-chefe aqui da rodoviária, sabe? Mais um andorinha. Vou ter que ir pra ponta ali porque o pessoal tá caminhando. Vindo a beiradinha. Deixa eu só enquadrar bonitinho ali. Um adendo, ó, a questão ali está com imóvel, é porque de fato o Grupo JCA não está mais em parceria com empresas de turismo para poder usar os ônibus, né? Agora está de volta com os ônibus da frota do Grupo JCA. Alguns ônibus da Patrimense, 1001, aí vai, né? Assis. É, o movimento é interessante e tal, mas simplesmente. Olha o Maringá São Paulo aí, lá em Wimó. São José do Rio Preto. Leonidas. Deixa eu só o amarelo passar aqui. Exatamente. E esse aqui? Registro, ao serviço aí. Nossa, meu Deus, que diferenciado, né? Santo André. Presidente Prudente de Santo André. Lagoas para São Paulo. Ah, pelo tá bonito, né? Eu não queria ir embora não, né? Mas infelizmente. Vamos ver, até ver aguenta aqui. Vamos lá, vamos lá. A fila, ó. Nossa, tá bonito. Bom, comenta aqui com bastante horário de São José do Rio Preto para São Paulo. Deixa eu ver aqui se aparece o horário desse daqui. Não, é outra coisa. Dá pra buscar hoje aqui, prata,
Saudades de G6. Agora são exatamente 6 horas e 15 minutos. Deixa eu tentar ver se consigo puxar aqui no papel. Só qual o destino mesmo, hein? Que triste.